Fala aí galera, Hayashi aqui, eu sempre pra vocês mais um vídeo gameplay comentado. E o vídeo de hoje é novamente sobre Call of Duty Ghosts. E vai ser aqui uma super prévia do que a gente vai ter amanhã, que é a nova DLC do COD Ghosts. Como vocês bem devem saber, amanhã é dia 3 de junho e vai sair aí a terceira DLC do game, a DLC Invasion, ok? E se você é mais ligado aí no canal do COD, no Twitter do COD ou coisas do tipo, você deve ter percebido que nesses últimos 4 dias a Infinite Ward veio soltando teaserzinhos de todos os 4 mapas do modo multiplayer que vão estar presentes nessa DLC. O mapa Feral, Mutiny, Departed e o Favela, certo? O que eu vou fazer é colocar esses teaserzinhos aqui pra vocês rapidinho e comentar também um pouquinho sobre cada um dos mapas que vão estar presentes. O primeiro mapa que eu vou mostrar o teaser aí pra vocês é o mapa Faraó. Egypt, where great and ancient cities rise out of oceans of sand. Sand, said to hide the secrets of the pharaohs, the mighty rulers of the ancient world. Roger, 3-2. Note the monumental majesty of this noble obelisk, hieroglyphics still showing traces of a dramatic pace. Adventurers from many nations have journeyed to these parched sands, hoping to uncover these thousand-year-old mysteries. This is 2-1 Bravo. It's fine. I'll take care of it. Bom, como vocês puderam ver, ele me parece ser um mapa com bastante close quarters, né, bastante encontros cara a cara, e uma coisa muito interessante que eu vi youtubers gringos comentando que já tiveram acesso à DLC, já puderam, foram convidados pela Infinite Ward para testar a DLC e postar vídeos nos canais deles, é que a recompensa de Field Order desse mapa simplesmente é você ganhar todos os perks do jogo por 4 vidas. Ou seja, se você completar o Field Order, você vai dar respawn na sua próxima vida com todos os perks do jogo. Na verdade, acho que na vida que você tá, você já ganha todos os perks, né? E aí, se você morrer, você vai dar respawn com todos os perks. Se morrer, vai dar respawn com todos os perks. Ou seja, por 4 vidas, durante 4 vidas suas naquela partida, você vai ter todos os perks do jogo, é um specialist bônus a la MW3, muito, muito bacana mesmo. Esse mapa inclusive também é cheio de segredos e tudo mais, isso eu vou explicar melhor no vídeo que eu fizer sobre ele assim que a DLC sair. Vamos agora pro teaser do mapa Mutiny. Bem, como vocês viram, esse aí é aquele mapa dos piratas, dos navios, né? Me pareceu também um mapa com close quarters. Acho que quase todos os mapas, os 4 mapas dessa DLC, são mapas com bastante close quarters, né?
Esse mapa, recompensa de Field Order, é você chamar uma espécie de um navio gigante que vai ficar bombardeando, né, a área do mapa onde vocês estão, ali onde o seu time todo tá, né? E tem uma outra recompensa de Field Order também, que é chamar aqueles dois fantasminhas lá, fantasminhas camaradas, para ficar andando do seu lado. Eles seriam tipo guarda-costas mesmo, são dois deles, né? E essa é a outra recompensa de Field Order desse mapa, um mapa também que me pareceu bem simples. Vamos agora pro terceiro mapa, que é o mapa Departed. Bem, esse mapa aí representa o Dia de los Muertos, que é um feriado bastante famoso do México, tá? E vocês podem ver que ele é todo caracterizado, né? Isso é uma festa mesmo, é um dia festivo lá no México, tá? Mesmo sendo o Dia dos Mortos. E me pareceu um mapa bastante interessante também. Também cheio de close quarters. Esse me pareceu até um mapa relativamente pequeno, né? E a recompensa de Field Order desse mapa é estrondosamente forte. Vocês devem se lembrar do Michael Myers, devem se lembrar. Qual que foi o outro Juggernaut que veio via DLC? O estilo Juggernaut, né? Eu não lembro o nome. Mas enfim, vocês devem se lembrar de vários Field Orders aí que eram estilo Juggernaut, né? Que tem muita vida, corre pra caramba, enfim. Esse aí é basicamente isso. Você tem a vida de um Juggernaut, porém você é um pistoleiro, né? Aquele cara com duas pistolas, duas Magnums e uma máscara de caveira. A grande diferença é que esse cara tem simplesmente uma visão de raio-x, então ele vê todo mundo pela parede, todo mundo ele vê pela parede como se ele tivesse um óraco permanente que é em tempo real, certo? E outra coisa muito interessante é que todo player que ele mata faz com que você dê respawn em um teammate para te ajudar, né? Então, por exemplo, eu matei um player. Desse player vai nascer um teammate, um squadmate que vai ficar matando os outros caras para mim. É claro que ele vai ter pouca vida e tudo mais, mas é um cara matando a mais para você no mapa. E todo player adversário que você matar vai fazer com que nasça um teammate para ficar te ajudando. Então é um Field Order muito, muito forte, né? Vamos esperar quando o mapa sair, né? A DLC sair pra gente testar e ver certinho como é que vai funcionar. E por último, a gente tem aí, claro, o mapa Favela, a remasterização. Confiram aí o teaser. And we're kicking things off here on the map Favela, a Call of Duty classic back in the works here. We're going to be playing on the game mode Blitz as Heavy Octane is just picking up the kills. That's going to be a three-piece from the gunship and knocking all three of the players off from potentially capping that Blitz point here. As now Silent Grenade able to see one pick up another. There's a two-piece right there. And see-through Oracle in front of him with the riot shield is going to be able to protect him down this street. The gunship continuing to lay down shots in front of him to clear a path for him. But the Remington kill is going to come through there. He's got two in his sight, able to pick up one and makes it another one. Silent Grenade on a roll here as he's going to switch out the Remington, picking up the Bison. Now he is very close from picking up another kill streak there. Does connect one, gets another kill. As he looks down, able to connect with one, sees one down to the bottom step, makes it two, picks up another one, and that's three, so he is gonna earn his Juggernaut suit, as now they're getting dangerously close to capping this Blitz zone here. Moving up through the bar, as now he's gonna see if he can spot anybody. Does spot one, he pulls out the pistol, picks up a kill there, nice shooting, and sees one more in front of him, and the cap, that's 1 point on the board. Overlord 2-3 Charlie. Enemy contacts at Map Bridge.
Bem, se você é um COD hardcore fã aí, você talvez tenha reconhecido que esse trailer que eles soltaram no Mapa Favela nada mais é do que uma réplica do trailer do Mapa Favela original lá no MW2. Na verdade, aquele não foi um trailer pro Mapa Favela especificamente, né, do MW2, aquele foi um trailer pra mostrar o multiplayer, né? Era uma época diferente, os trailers de COD eram diferentes do que eles são hoje em dia, e se eu não me engano, aquele foi tipo o primeiro ou segundo vídeo de multiplayer do MW2. E era um vídeo exatamente assim, só que era CTF, não Blitz, né? Então o cara fazia exatamente as mesmas coisas. Ele ficava defendendo com o escudo o cara que tá vindo atrás, dando escort. Tinha um cara de AC-130 lá em cima ajudando eles a capturarem a bandeira também. Exatamente igual, né? A diferença é que ele não tinha um cara narrando como teve nesse teaser. Era simplesmente os caras que estavam jogando, conversando, montando a estratégia deles. Então eles fizeram uma réplica, achei isso muito bacana, certo? E como vocês viram aí, o Mapa Favela tá idêntico, né? Uma grande coisa que eles fizeram foi apenas tematizar o mapa pra Copa do Mundo, né? Copa do Mundo tá acontecendo, favela no Brasil. Então, se vocês notarem com detalhes, vocês vão ver que tem várias coisinhas ali que remetem à Copa do Mundo. Tem um lugarzinho, tipo um barzinho lá dentro que você vai ver uma TV, vai estar passando um jogo da Copa. Vocês vão ver enfeites, bolas, tudo mais. Então vocês vão ver que o mapa, ele é bastante parecido. Ele é realmente a favela do MW2, mas com detalhes a mais que remetem à Copa do Mundo. E a recompensa de Field Order desse mapa, claro, é o AC-130, como vocês viram no final do trailer. AC-130 aí voltando para o Call of Duty. Então é basicamente isso aí, espero que vocês tenham gostado. Amanhã sai a DLC, certo? Sai no Xbox One e no Xbox 360 e eu vou estar trazendo vídeos aqui para vocês, ok? Então não percam, fiquem ligados aí no canal e é isso aí. Então se você gostou, não esquece de deixar o seu like se for o seu favorito. Não esquece de passar também lá no Desce Pro Play, que hoje começou os vídeos pra valer no canal, tá? E eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais!